um mundo secreto logo abaixo dos seus pés. Eles são fofos. Eles são atrevidos. Em outubro, todos os Box Trolls mortos. Essa família fora do normal. Nós podemos enfrentá-los. Vai dominar o mundo. Chega de se esconder, certo? Eu nunca vi fazerem isso. Os Box Trolls, 2 de outubro nos cinemas.